Tu diz pra gente como é que tá o seu São Pedro, né? Porque hoje, dia 28 de junho, véspera de São Pedro, né não? Atenção, olha esse primeiro link, ó. Hoje, o Yacht Clube de São Luís, comandado pelo Comodoro Manuel Ribeiro, vai abrir as portas para o Arraial da Âncora, né não? O nosso tradicionalíssimo Arraial da Âncora, né não? Que acontece com muita comidinha típica, sabia? Aquele vatapá, aquele caruru, aquela tortinha de caranguejo, aquela tortinha de camarão, aquele arroz de Maria Isabel, aquela tortinha de chocolate, né não? Aquela torta de chocolate gostosa, então você vai ter tudo isso hoje. O meu amigo Zé Luiz Marcel, Zé Gaiola Vivo, vai no Zé Gaiola Vivo, você vai ver aí o Arraial da Âncora, né? Muito legal, e nós vamos estar hoje lá participando deste evento maravilhoso para curtir o Arraial da Âncora no Yacht Clube de São Luís, que você vê aí hoje aí, ó, Arraial da Âncora com atrações juninas, forró pé de serra, comidas típicas. A entrada é livre, atenção sócios do Yacht, vocês que são nossos convidados, vamos ao Yacht, um clube lindo, bonito, cheiroso, tudinho no lugar. Hoje, a partir das 19 horas, o Arraial da Âncora, no nosso amado e querido Yacht Clube, com aquela vista linda para o mar. Estamos lá para lhe abraçar e receber, né, Manel? Que legal, muito legal mesmo, né? Hoje é dia 28, dia... penúltimo dia, antepenúltimo dia do mês, né? Do fim do mês de junho, né não? E a gente já abre o programa hoje com o Tô Chegando. Vamos mostrar logo o Tô Chegando? Vamos mostrar o Tô Chegando logo. Vamos lá. Ó, cadê o site? O que é que tem no site aí? Vamos lá, vamos ver. Vamos fazer uma viagem pelo site? Vamos lá. Homens usam menos camisinha quando acha parceira bonita. Aí é. Como é que é, homem? É. Se você tá mostrando, né? Vai no site pra você saber se isso é realmente verdade, né? Que você usa... ou não usa, quando acha uma parceira bonita, né não? Então, você é que sabe, né não? Então, vamos lá.